Acho que o UCA, ele traz para a gente essa perspectiva, a possibilidade desse deslocamento. Quer dizer, os vários espaços da escola são espaços possíveis do aluno acessar essa ferramenta, esse instrumento, que é o computador, e também acessar a internet. A outra coisa, esse instrumento, ele pode ir para casa, né? Da mesma forma como a gente tem um projeto de kits escolares, em que o aluno leva o livro, né? O livro é do aluno, e esse livro ele chega em casa, e esse livro ele é socializado, a gente então dá acesso a esse bem cultural, que é o livro. Não só o estudante, mas também a família, numa compreensão de que essa família é educadora, que é importante a gente democratizar e que o aluno também ele pode ser um portador, né, desse bem cultural à sua família. Eu acho que a mesma coisa a gente tem quando a gente trabalha com um computador por aluno, que é essa perspectiva de que ele pode usar também esse instrumento em casa, mas com uma questão fundamental, que é a coordenação da escola.